Olá, Lucas Neto aqui na área. Preste atenção, você está aqui comigo nesse vídeo. E eu estou iniciando aqui para dizer que essa aula que vai rolar em seguida aqui, irmãozinho, é uma reprise de um ponto importante do edital. O que foi que a gente decidiu? Deixa eu te explicar, ao longo dessa semana, muitas aulas vão acontecer focadas principalmente nos assuntos que apostamos que possam ser cobrados. Pela IDECAN, para o CFO, neste domingo. E olha, tudo que nós fizemos nessas aulas é uma espécie de batida geral no edital, nessa disciplina, nas apostas cruciais para a sua prova. Nós conhecemos a IDECAM e, inclusive, onde são os assuntos que ela mais pode cobrar. Foi assim que fizemos com o soldado, não só profetizando as questões, mas mostrando o que cai. E é por isso que essa semana nós precisamos entender dos assuntos que a IDECAN tem mais chance de cobrar. Se você vai fazer prova de oficial da Polícia Militar do Ceará, nós pegamos os principais vídeos, vídeos que não ficaram salvos no YouTube, vídeos que às vezes são exclusivos, tão exclusivos que sequer subiram para os cursos online. E esses vídeos vão ser ofertados ao longo de toda essa semana. Até sábado, onde nós carimbaremos a reta final para o CFO, com uma grande mega revisão de véspera, que inclusive a parte inicial ficará disponível no YouTube e a parte final você vai poder adquirir na forma de ingresso total. O que é que nós queremos ao longo dessa semana? Mostrar para você as principais disciplinas do concurso do CFO para a Polícia Militar do Ceará. Inclusive em flashcards, mapas mentais, guias rápidos de consulta e em uma hora em alguns eventos como esses que estão acontecendo 22 horas ou 19 horas, em uma hora, bater tudo o que importa do edital. Então esse é o um momento de você reunir essas informações de forma pontuada. E é por isso que eu tô aqui nesse vídeo para dizer. A aula que vai rolar agora, depois de eu passar a minha fala aqui, é uma aula que já aconteceu, mas que marcou a prova de soldado da Polícia Militar do Ceará Marcou as últimas provas da IDECAM e vai poder marcar de domingo agora. Lucas, mas soldado é uma coisa oficial, outra aí que você se engana. Muitas questões parecidas, no viés parecido do que veio de soldado, vai poder vir para o CFO. E a gente fez sempre a preparação para os dois. Tanto para soldado da PM Ceará como para o CFO. Então, eu quero que você prepare papel e caneta. Essa live não vai ficar salva. Ela nunca ficou salva. E você vai poder ver uma aula que marcou a preparação dos candidatos para o CFO. Selecionamos as que tiveram mais visualizações, as que tiveram mais audiência em tempo real simultâneo e as que realmente têm chance de aparecer na prova de domingo. Domingo está chegando. Sei que é a prova da sua vida e é por isso que eu tô te dizendo, não sai daí. Esse reprise, essa aula que já aconteceu, não ficou salvo, possivelmente você nem viu. Então antes de você dizer qualquer coisa, você nem viu essa aula. E se viu, você precisa ver de novo, eu sei do que eu tô falando. Então vai para essa aula e acompanha até o fim, anota tudo, porque ela foi feita com muito carinho para bater o edital da IDECAM, pro curso de formação de oficiais, você vai ser oficial da Polícia Militar de Ceará. Lembrando que todas essas aulas podem ser acompanhadas para quem tem o comando tático ou CFO prêmio aqui, ó, em transmissões ao vivo, tá? Lucas, elas ficam salvas aqui, ficarão salvas aqui, não vão ficar salvas no YouTube, mas quem é aluno vai poder, por exemplo, se eu tenho o CFO prêmio você tem o Comando Tático CFO, todas essas aulas, a programação delas já estão aí, ó. Durante toda essa semana e elas vão ficar salvas aqui dentro, tá certo? Então você vai poder acompanhar tudo aqui dentro, exceto a MRV, que na íntegra só fica para quem comprou o ingresso online. Se você quiser comprar o seu ingresso online para a MRV, chame aí no WhatsApp alguém da nossa central de atendimento, que o nosso time de apoio vai te ajudar a comprar o ingresso oficial. Inclusive, já vou dizendo como é que vai ser, nós vamos liberar para você. Revistas de flashcards como essa aqui, ó, que aconteceu na Mega Revisão de Véspera para Soldado, só que a nossa outra revista tem muito mais jurisprudência porque é voltada agora para a, o CFO e são revistas com mais de 2 mil, eu disse mais de dois mil flashcards que vão ser liberados aí para você no formato digital, por óbvio, em todas as disciplinas do concurso do CFO. Que vai acontecer no domingo. Então, vai ser essencial essa revisão de véspera, que vai acontecer no sábado, um dia antes da prova do CFO. Eu não quero que você vá para a prova sem pegar essas revistas aqui. São duas revistas que a gente vai colocar à sua disposição para o CFO, tá? Duas revistas com mais de 2 mil flashcards. Ideal para a revisão final. Inclusive, se você comprar o seu ingresso. Pra MRV virtual online, que vai acontecer, essas revistas já vão estar liberadas na quarta-feira para você. Ó, são 68 páginas com mais de 2.500 Flashcards na Mega Revisão de Véspera pro CFO. Beleza? Então acompanhe o Batendo Edital na aula que vem e já se programe para pegar aí a sua Mega Revisão de Véspera online, na íntegra, pro CFO, Polícia Militar do Ceará. Você vai ser oficial da PM Ceará. Diga amém e continue nessa aula. Ela é para você. Tamo junto, até depois da posse. Fala aí concurso, professor Gerval Neinari e aí, todo mundo pronto para o Idecan? Não vai ser um problema de direitos humanos. Hoje o tema é um tema bem interessante, que ele tem uma probabilidade muito boa da banca idecan cobrar, que é o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Eu trouxe aqui algumas questões para resolver. Vai ser naquele mesmo formato. Aqui a gente só tá exclusivamente para o Objetivo Play. Certo? Aí eu tô com o chat aberto aqui do da plataforma do Objetivo Play. Então, se tiver alguma pergunta, faz aqui no chat da plataforma do Objetivo Play. Mas também tô acompanhando aqui pelo YouTube, né? que é aquele canal fechado, né? é o chamado não listado. Beleza? Então. Vamos lá, só para dar uma olhada aqui, que eu já vi que já tem uma galera, já tem uma galera aqui já presente, né? O Idecan, tá... eu tô falando do YouTube, né? Tá aqui, ó. Tem o Idecan sempre presente, boa noite. Tem a Ivina Larissa, tem o J. Martins. Cara, é... ontem foi top a mentoria, né? Ontem fiz uma mentoria aqui no Objetivo Play também. Eu vou remar... vou marcar uma nova, uma nova mentoria com. com... Rafael, ver como é que vai funcionar a minha, minha escala da semana que vem ou da outra, para ver colocar mais outra mentoria. Eu estou pensando em fazer uma com é, voltada ali para a resolução de questões. Né? Voltada ali para resolver questões e não é resolver questões exclusivo para uma banca. Né? Eu vou mostrar para você o que você tem que fazer quando você acertar uma questão, quando você errar uma questão, saber o nível de questão, identificar. Se aquela questão, você errou por um porque caiu numa casca de banana, errou porque não conhecia o assunto, errou porque esqueceu, que isso é totalmente. Quem assistiu minha aula de ontem viu que o esquecimento ele tem que ser saudável, né? O esquecimento é normal na sua preparação para concurso. Beleza? Então, vamos lá. Então, vai ser daquele mesmo formato. Eu estou aqui. É, no YouTube, quando eu vou aqui focar aqui na gravação, certos? 20, 25 minutos ali gravando questões, depois eu venho e respondo as perguntas, caso você tenha deixado alguma. Lembrando, você se tiver alguma pergunta, faz lá no chat do, da plataforma né? do Objetivo Play. Eu tô com ele aqui aberto. Eu só abri aqui o YouTube só para dar uma olhadinha para saber quem tá aqui por aqui, né? Tem aí, o Luiz Moreno, Pedro Rosendo sempre apresenta aqui, ó, o Souza. A Beatriz Moraes, boa noite, Beatriz. Beleza? Então vamos lá, deixa eu só organizar aqui para a gente começar. Pronto, então vamos lá, vamos começar aqui. Fala aí, o professor Giavone, na área. Vamos aí para um IDECAN Não Será um Problema. Hoje vamos tratar de direitos humanos, focado ali no Estatuto da Pessoa com Deficiência. Eu tenho, assim, quase uma plena certeza que a IDECAN vai cobrar uma questão do Estatuto da Pessoa com Deficiência. Porque se você observou o edital, o edital tem alguns temas que são amplos demais. Só que no próprio edital de direitos humanos, ela trouxe ali o que ela vai querer. Realmente, ela trouxe a Lei Maria da Penha, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, o Estatuto da Igualdade Racial. Então, eu acredito que esses temas fechados, né? Que eu tenho ali uma lei fechada, vai ser mais fácil para ela elaborar as questões. Então, eu tenho quase 100% de certeza que uma questão do Estatuto da Pessoa com Deficiência vai estar na sua prova. E ainda eu vou um pouco mais além, né? Eu vou um pouco mais além. Eu acredito que a Banca decan ela vai cobrar ali. É, as definições no início no início ali do estatuto da pessoa com deficiência tem várias definições o que ela faz sempre eu já estava vendo aqui algumas questões anteriores que eu vou trabalhar com o senhor com, com você hoje olha só ali ela traz uma definição e troca por outra sempre vai ser assim ela vai pegar uma definição e trocar por outra dentro daquele contexto por que isso porque ela vai querer pegar você pela falha da sua memória é, vai ter momentos que você vai dizer, poxa, isso aí eu vi em algum lugar lá no estatuto. Mas será que é isso? É essa é a, a definição, definição correta? Então, vai ser nesse sentido que nós vamos trabalhar hoje nessa resolução de questões. Então, vamos lá. Primeira questão. Olha aí. De acordo com o estatuto da pessoa com deficiência, as ações e os serviços de saúde pública, né as ações e serviços de saúde pública. É... Destinados à pessoa com deficiência devem assegurar. Veja, muito cuidado com a banca de Decan. Veja que aqui eu tenho um norte interpretativo de onde eu vou tirar a informação. Veja que ele está perguntando sobre as ações e, os serviços, né? ações e os serviços. Ações e os serviços. Ações e os serviços. Aqui é ações e serviços destinados à pessoa com deficiência. Né? Então, eu vou procurar questões, vou procurar a questão focada nisso. Ó. Ações e serviços de saúde pública destinados a quem? A pessoa com deficiência. Vamos lá: atenção sexual e reprodutiva, incluindo o direito à fertilização assistida. Pergunta a você. Atenção sexual e reprodutiva está relacionada a serviços de saúde pública e destinados à pessoa com deficiência? Sim, é aqui é a resposta já correta. Veja a letra B: ó. atendimento psicológico, inclusive para os seus familiares. Beleza, até aqui está correta a questão. Só quando a banca colocou: ó, sendo vedado aos atendentes pessoais. Lembrando que os atendentes pessoais são aquelas pessoas. Que ajudam a pessoa com deficiência para que ela tenha uma qualidade de vida melhor. Então, é por isso que essa daqui está errada. Letra C: Promoção de estratégias de capacitação permanente das equipes que atuam no SUS, em todos os níveis de atenção. No atendimento à pessoa com deficiência, aí vem, ó, vedada a orientação aos seus atendentes pessoais. Veja. Se o meu atendente pessoal é a pessoa que está me dando o apoio para que eu tenha uma vida, uma condição, uma qualidade de vida melhor. Como é que eu não vou autorizar que o atendente pessoal tenha acesso a isso? Porque o atendente pessoal vai ter que ter acesso a essa a essa atenção, a essas informações, né? A essas estratégias para que ele possa o quê? Me auxiliar. Pessoal, o que seria aquele atendente pessoal? Não sei se você já deve ter percebido. Algumas pessoas com deficiência, existe uma pessoa que vale, que pode ser um familiar, ou não, um familiar ou não pode receber remuneração ou não para auxiliar. Isso você vê muito em, em ônibus público, né? Que tem aquele, a, o deficiente e tem uma pessoa ali que fica dando o suporte. Aquela pessoa que fica dando suporte é chamado de atendente pessoal. Olha lá. Serviços de habilitação e reabilitação sempre que necessários para qualquer tipo de deficiência. Olha o erro da questão. Lembre-se que direitos humanos, quando a banca restringir, né, ó, exclusivamente quando houver a possibilidade de recuperação da capacidade produtiva. Não, é em todos, aí ainda vem mais, sendo vedada apenas para a manutenção da melhor condição de saúde, da qualidade de vida. Então, aqui ficou também errada essa. Então, a resposta letra A. Segunda questão. Bem tranquila, da Banca Decam, uma questão recente. Ela fez aqui, ó. De acordo com a Lei 3.146 de 2015, é assegurada a pessoa com deficiência que não possua meios para prover a subsistência, nem tê-la provida à sua família, um benefício mensal de um salário mínimo. Veja, esse benefício mensal é chamado de BPC Loas. BPC Loas, que é a, o benefício de prestação continuada da Lei Orgânica da Seguridade Social. Muita gente diz assim: ah, o deficiente ele é aposentado. Não, o deficiente ele não é aposentado. E veja, não são todos, só aquele que não consegue se manter, né? Prover é, a sua subsistência. Veja, muito cuidado com isso: os deficientes eles não são aposentados, eles ganham, eles recebem uma prestação continuada. Só para você ter ideia, esse VPC Loas não tem 13 terceiro por quê? Porque, como é uma prestação mensal, não pode ter o décimo terceiro. Se por acaso o deficiente fosse aposentado, ele teria direito ao décimo terceiro salário. Fechou? Olha aí. Terceira questão. A pessoa com deficiência tem direito de receber atendimento prioritário. Olha só. Atendimento prioritário. Sobretudo com a finalidade de. Olha só. Atendimento em todas as instituições de serviço de atendimento ao público. Sim, eu tenho direito a um atendimento prioritário. Veja, é, é bem interessante, bem interessante essa questão. Que o atendimento ele é prioritário e não exclusivo. Muito bem o que eu estou falando. É prioritário e não exclusivo. Vamos lá, vamos pensar em um caixa em um supermercado. Tá lá prioridade. Aí tem lá idoso, tem deficiente, mulher grávida, mães com um bebê no colo. Veja, se tiver o caixa vazio, nada impede que uma pessoa não deficiente utilize o caixa, porque ele não é exclusivo, ele é prioritário, certo? Então toma cuidado que é só prioridade, vai ser atendido primeiro. Olha aí, tramitação processual em procedimentos judiciais e administrativos em que for parte ou interessada. Perfeito. Até aqui, tudo bem. Olha aqui. A banca, quando restringe, já fica ligada. Exclusivamente nos atos de diligências urgentes. Exclusivamente nos atos de diligência urgentes. Então, aqui ficou errado. que não é só nisso. É em todos os atos processuais. Certo? Então, aqui está certo. Aqui está errado. Três acesso a informações e disponibilização de recursos de comunicação acessíveis. Show de bola, bem tranquila. Não tem nem o que comentar aqui. Recebimento de restituição do imposto de renda. Perfeito também. Veja que a pessoa com deficiência, ele tem essa prioridade com a para o recebimento do do imposto de renda. Cuidado. Lembra do atendente pessoal? Pronto. O atendente pessoal ele não tem esse direito com relação a essa prioridade com a restituição do imposto de renda e nem também relacionado a andamento de processo. Agora, eu tenho prioridade, eu sou um atendente pessoal, eu tenho prioridade numa fila de um banco? Tenho. tenho. Porque eu estou, lembre-se que eu estou apoiando a pessoa com deficiência. A pessoa que deve estar lá na cadeira de roda ou sentada em algum lugar ali e eu atendo o pessoal que vou ter a prioridade e resolver os problemas dele. Perfeito? Vamos lá. Questão número 4. O decreto número 3298. Esse decreto regulamenta a lei, viu, pessoal? Eu só trouxe esse decreto, não está previsto no seu edital, mas eu trouxe para que você tenha pelo menos aí uma ideia de como interpretar as questões da banca Decan. Olha lá, o decreto 3298 de 20 de dezembro de 1999, que regulamenta a lei 7853 e a Política Nacional de Integração de Pessoa Portadora de Deficiência, você vê que a nomenclatura ainda é a nomenclatura antiga. Estabelece que os órgãos e as entidades da administração pública federal prestarão serviços específicos de forma direta ou indiretamente a pessoa portadora de deficiência. Em relação a serviços específicos que deverão ser prestados de forma direta ou indiretamente a pessoa portadora de deficiência, conforme a legislação e contexto, contexto anterior, analise. Vamos lá. Olha só que você tem total capacidade de responder esse tipo de questão. Sempre. A dica que eu trago para você é que nesse ponto quando é uma pergunta muito aberta, veja que a banca trouxe uma pergunta muito aberta. Então eu peço que você responda as questões dando pausa. Eu vou mostrar como você vai fazer. Reabilitação. Olha aqui, olha essa palavra: parcial. Entendida como desenvolvimento parcial das potencialidades da pessoa portadora de deficiência destinada a facilitar a sua atividade laboral educativa e social veja perguntar você eu sou uma pessoa com deficiência vou precisar ser reabilitado, o que seria ser reabilitado aprender nova profissão aprender a conviver com a deficiência para que eu tenha uma melhor qualidade de vida né Então nesse contexto eu pergunto a você será que essa reabilitação ela tem que buscar que seja parcialmente ou totalmente. Sacou? Pensou nisso? Então é por isso que esse item está errado. Porque a reabilitação ela tem que ser o quê? Total. Total e total. Eu vou tentar fazer o máximo para que a pessoa com deficiência tenha a melhor, a melhor condição de vida. Olha aí. Então é por isso que esse 1 um, está errado. 2. Formação profissional e qualificação para o trabalho show de bola olha aqui show de bola escolarização em estabelecimentos de ensino regular ok com provisão dos apoios necessários em atendimento ao ensino especial algumas escolas têm a, o atendimento especial vou dar só um exemplo que é da minha família minha irmã ela é professora de em estabelecimento de ensino especial ela como professora ela, ela auxilia um aluno com deficiência deficiência visual, né? não é deficiência auditiva, deficiência auditiva. Esse aluno está incluído normalmente na escola pública, normal ali junto com os outros alunos. Qual é a diferença que ela precisa fazer é, a linguagem de libras para que essa criança entenda o que o professor está dando está dando em aula. então ela só dá esse apoio a um aluno. Ah você se tivesse mais alunos sem problema nenhum teria ali. Mais alunos. Veja que isso é, é o que a gente chama de educação inclusiva. Então, aqui, item 3, perfeito. Item 4, orientação e promoção individual, familiar e social. Olha aí, orientação e promoção. Claro que eu preciso fazer isso, né? Claro que eu preciso. Então, aqui, só ficou correta a 2, a 3 e a 4. Então, 2, 3 e 4, letra D. Olha essa questão 5. A respeito da legislação de inclusão e acessibilidade, analisa as afirmativas a seguir. É obrigatória a acessibilidade nos sítios de, da internet, mantidos por empresa com sede ou representação comercial no país, ou por órgãos do governo, para uso da pessoa com deficiência, garantindo-se o acesso às informações disponíveis conforme as melhores práticas e diretrizes de acessibilidade adotadas. Internacionalmente. Questão 5, tem um certíssimo. Não sei se você já prestou atenção, quando você entra em um site organizacional, por exemplo, o site da, do Planalto, da Receita Federal, não sei se você já percebeu que no lado da tela, é, ele normalmente fica nos cantos, ou no canto direito ou no canto esquerdo, fica um desenho com suas duas mãos assim cruzadas. Pronto. Ali, se você clicar, vai abrir uma caixinha e vai ter uma pessoa. Fazendo ali movimento de libras, né? fazendo ali a linguagem de libras, beleza? Então, seria a, essa, a acessibilidade é, nos sítios de internet, nos sites, né? Olha só, item 2. Para emissão de documentos oficiais, será exigida a situação de curatela da pessoa com deficiência. Veja, de jeito nenhum. Para emissão de um simples documento, eu vou precisar que um curador faça isso por mim, caso eu seja uma pessoa com deficiência? Claro que não. Pessoal, o que seria a curatela? A curatela é quando o juiz nomeia outra pessoa para, de certa forma, tratar dos assuntos é, particulares da, do, da pessoa com deficiência. Isso acontece muito quando a pessoa é deficiente mental. Né? Deficiente mental. Porque tem essa questão. De atos negociais, de atos empresariais, porque de repente o cara está fazendo isso para dilapidar o seu patrimônio. Então ele precisa ter uma pessoa que vai ser chamada de curador. Daqui a pouquinho eu trago o que o estatuto fala sobre o curador. Vamos ver vamos aqui a, o item 3. Daqui a pouco eu falo mais sobre isso. De acordo, olha só, de acordo com o estatuto da igualdade racial. O poder público não adotará programas de ação afirmativa, mas poderá direcionar recursos para o combate à pobreza e à população negra. Veja, quando ele fala não adotará, tornou aqui o item errado. Professor, a gente está respondendo questões do Estatuto da Pessoa com Deficiência. E a banca agora colocou, trouxe alguma coisa do Estatuto da Igualdade Racial. Ela faz isso. A Banca Decan ela pega na, nos itens e ela pode incluir no meio dessa questão outros assuntos, sem problema nenhum. E isso é totalmente possível e isso tá, isso pode esperar no seu concurso. Exatamente, porque vamos lá. Vamos imaginar que ela quer cobrar, vai cobrar lá 10 questões, né? Ela vai cobrar 10 questões, aí ela vai colocar uma para cada assunto, não. Ela pode pegar, colocar quatro itens em uma questão, tratar dois assuntos aqui dois assuntos aqui, sem problema nenhum. Como ela fez nessa questão. Perceba que aqui só o item 1 é que está é, correto. Beleza? Só o item 1. Olha aí, eu trouxe para você. Ó. Aqui eu tenho as informações importantes sobre a curatela. Lembrando que curatela é o juiz que determina. O juiz escolhe uma pessoa para cuidar, de certa forma, do patrimônio né, da, da pessoa com deficiência. Só que isso é uma exceção da exceção. Como regra, a pessoa com deficiência tem que tratar do seu próprio patrimônio. Olha só. A pessoa com deficiência tem assegurado o direito ao exercício de sua capacidade legal, em igualdade de condição com as demais pessoas. Pronto. Essa aqui, o artigo 84, eu trago a regra. Olha agora a exceção. Quando necessário, olha só. Quando necessário, a pessoa com deficiência será submetida à curatela conforme a lei. Professor, o que lei é essa? É o Código Civil. Lá no Código Civil vem tratando da curatela, da tutela, certo? Olha agora aqui, parágrafo segundo. É facultado, cuidado para a banca não colocar, que é obrigatório, a pessoa com deficiência a adoção de processo de tomada de decisão apoiada. Deixa eu explicar para você o que seria essa decisão apoiada. Eu sou uma pessoa com deficiência, eu posso solicitar a uma pessoa da minha família ou até mesmo a um atendente pessoal para que ele me apoie em uma decisão que eu quero tomar na minha vida, em um casamento, em uma viagem, isso totalmente permitido. Agora veja que isso é facultativo. Eu, pessoa com deficiência, que eu vou dizer se eu tenho ou não a necessidade de buscar esse processo de decisão apoiada, certo? Cuidado para a banca não dizer que é obrigatório. Olha só, parágrafo terceiro. A definição de curatela de pessoa com deficiência constitui medida protetiva extraordinária. Perfeito, olha, é uma medida protetiva e é extraordinária, ou seja, exceção, proporcional às necessidades e às circunstâncias de cada caso, e durará, olha aqui, o menor tempo possível. Parágrafo 4 Os curadores são obrigados, olha só, cuidado para a banca dizer que é facultativo, Prestar anualmente, eu já fico pensando na banca, jogando aqui um semestralmente, já fico pensando nisso. Contas da administração ao juiz. Ou seja, ele vai ter que prestar contas ao juiz, é, apresentando o balanço do respectivo ano. A Curatela afetará tão somente os atos relacionados aos direitos de natureza patrimonial e negocial. Pronto, então a Curatela só vai poder intervir se for uma decisão relacionada ao patrimônio. Ou uma decisão relacionada a negócios. Só. Essa daqui, só existe essa possibilidade, essas duas. A definição de curatela não alcança o direito do próprio corpo. A sexualidade é ao matrimônio. Veja que a pessoa com deficiência pode casar tranquilamente. A privacidade, a educação, a saúde, ao trabalho e ao voto. Parágrafo 2. A curatela constitui medida extraordinária, né? como devendo constar na sentença, veja que é uma sentença. É uma sentença decidida pelo juiz. No caso da pessoa em situação de institucionalização, ou seja, internado em um hospital, ao nomear o curador, o juiz deve dar preferência à pessoa que tem um vínculo de natureza familiar, afetiva ou comunitária com o curatelado. E por último, que foi a nossa questão, para emissão de documentos oficiais, não será exigida situação de curatela da pessoa com deficiência. Então, eu trouxe aqui para você. Exatamente ali, os artigos relacionados à curatela. Tem uma grande chance da banca cobrar isso para você, beleza? Então fica ligado e vamos para o próximo vlog. Até daqui a pouco. Beleza? Olha aqui, ó, o Rian Ramalho, ó, isso, ah, não sai da idecanto também tem. Ó, show de bola. Não sai da idecanto também tem. Deixa eu ver se tem aqui alguma pergunta aqui. Eu estou aqui também no, veio? Eu estou acompanhando. Quem quiser fazer a pergunta no chat pode fazer, estou acompanhando aqui no chat, beleza? É, mas veja Samuel, é o estatuto ele é grande, mas ele tem é, pontos que a banca cobra. É, quem assistiu minha aula, eu já gravei uma aula no, no YouTube ali totalmente, viu que foi bem tranquilo, eu terminei pontuando ali os pontos, terminei trazendo os pontos mais importantes, beleza? Vamos lá. Deixa eu só organizar aqui rapidinho para a gente começar o segundo bloco. Vamos lá, deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta aqui. O Fábio, a Idecan gosta de bagunçar com a cabeça dos candidatos. Pois é, Fábio. A, a é ela é é uma banca tosca. Ela é uma banca tosca. Só que assim, você tem que colocar na sua cabeça uma coisa: é, a banca jamais vai se adequar a você. A banca jamais, jamais vai adequar, se adequar a você. Você tem que se adequar à banca. Às vezes eu fico um pouco preocupado, porque eu já trabalho com o público há um bom tempo, e às vezes eu fico um pouco preocupado quando a banca ela não tem uma, como é que eu posso dizer, uma característica fixa, porque você já sabe que essas, essas bancas grandes elas têm uma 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 forma de cobrar suas questões que de certa forma tem um padrão ali. Se está fazendo sentido para você? Tem um padrão e isso deixa você mais confortável, porque eu gosto muito da, das questões da banca CESP? porque a banca CESP ela tem um padrão. Você tem ali uma, uma noção do que ela quer cobrar. Já essa a OCP, Idecan, essa essa consulplan, essas bancas menores você termina ficando sem norte nenhum. Por quê? Porque ela, você pega, se você pegar um concurso da IDECAN no mesmo ano que ela fez em uma determinada cidade e pegar o mesmo com, ano em outra cidade, você pensa assim, cara, são duas bancas totalmente diferentes. Eu acredito, eu acredito, que a banca, ela contrata os professores para fazer as questões de maneira, é, como é que eu posso dizer, é, esporádica. Seria como se fosse, o professor fosse um freelancer. Vou dar tchau, mais ou menos o que passa na minha cabeceira é isso. Ela chega para mim e diz assim, professor Jean, passa aí para mim 50 questões de direitos humanos. Aí eu vou, faço as 50 questões de direitos humanos, vendo meus direitos autorais para ela, e ela, dessas 50, ela faz um sorteio e escolhe 10. Quando foi em outro concurso, ela já não me convida mais, ela já pode convidar outro professor. Aí é por isso que às vezes eu fico pensando... Por isso que fica sempre mudando muito a forma de cobrança das questões. Eu acredito que seja por conta aí disso. Já com relação a essas bancas maiores, eu acredito que a banca ela já tem um quadro fixo de professores. É por isso que você não vê tanta diferença de questões de, de que ela faz em um concurso no Sul e um que ela faz no Nordeste. Você não vê diferença. Eu acredito que seja isso pela minha experiência em concurso público. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta aqui para a gente começar o próximo bloco. É, José... Boa noite, José Augusto. Vamos lá. Rian Ramalho. É, o, rec... o recolhimento compulsório pode cair? Sim, sim, sim. O rec... Veja que na nossa plataforma já tem a aula do recolhimento compulsório. Veja, esse recolhimento compulsório, ele é mais voltado para as pessoas de situação de rua. Por exemplo, na, na cidade do Rio de Janeiro, é muito é, Existe uma lei que, é, que você, que é morador de rua, você termina sendo obrigado a ir para um albergue. Por isso que é chamado de recolhimento compulsório. Na nossa plataforma já tem uma aula falando sobre isso. Eu, eu acredito, Rian, que é um assunto que eu. que a chance da banca cobrar, eu acho que é mínimo. É mínimo. Mínimo, mínimo, mínimo mesmo. Eu acredito que tem assuntos mais. Importante, mas veja, se tá no edital é bem tranquilo, ela pode cobrar sem problema Mas eu acredito que vai ser mínimo a cobrança dela, beleza? Deixa eu só dar uma olhada aqui no coisa do YouTube, beleza? Então vamos lá, então vamos voltar aqui, vamos para o segundo bloco. Daqui a pouco eu volto e falo com vocês novamente. Muito bom, Conquiseiro. Vamos lá, dá continuidade aí às nossas resoluções de questões do Estatuto da Pessoa com Deficiência. Olha aí, questão 6. Segundo a Lei 7.853, cabe ao Poder Público e seus órgãos assegurar às pessoas portadoras de deficiência o pleno exercício dos direitos básicos, inclusive dos direitos à educação, à saúde, ao trabalho, ao lazer, à previdência social, ao amparo e à infância e à maternidade. E... E de outros que, decorrente da Constituição e das leis, propiciem seu bem-estar pessoal, social e econômico. Em relação às medidas que os órgãos e entidades da administração, direta e indireta, devem viabilizar no âmbito de suas competências e finalidades para o tratamento prioritário. Olha só, a banca falou, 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 mas aqui no final ela está dizendo o que ela quer: atendimento prioritário e adequado aos objetivos dessa lei nas áreas de recursos humanos. Análise. Formação de professores de nível superior para a educação especial. Vamos lá. Vamos parar, vamos parar, e pensar um pouco. Será, será, será que para a educação especial é obrigatória a formação de professores apenas de nível superior? Separe essa se pergunta. Será ele fala, formação de professor de nível superior para educação especial. É como se ela tivesse dizendo assim: para educação especial só pode exercer se o professor tiver nível superior. Alguém já viu alguma faculdade de formação de educação especial? Então, acredito que não. Mas tem o que? As especializações. Pós-graduação, mestrado, doutorado. Então, veja, por isso que esse item aqui está errado por isso que eu digo bank decan é pau Forma, ah, olha essa dois aqui olha só essa dois agora formação de técnicos de nível médio pergunta a você técnico qual é o grau do técnico do ensino técnico nível médio ok especializados na habilitação e reabilitação e de instrutores para a formação profissional show de bola aqui está Correto. Faça a relação. Três. Vamos lá. Vamos ver essa três agora. Ó. Formação e qualificação de recursos humanos. Quando ele fala recursos humanos, são pessoas. Que nas diversas áreas de conhecimento, olha agora. Ó, exceto as de nível superior. Pergunta a você. Ela restringiu. A banca restringiu, já tem grande chance de estar errado. Então, por isso que essa daqui já está errada. Deixa eu terminar ela. Com exceção de nível superior, atenda às demandas das necessidades reais da pessoa com deficiência. Será que essa formação não existe nenhuma uma formação no nível superior? Existe a formação no nível superior, pós-graduação, mestrado, doutorado, certo? Quatro, incentivo à pesquisa, ok. Ao desenvolvimento tecnológico, ok. Em todas as áreas do conhecimento relacionadas com a pessoa portadora, com, de, é, portadora de deficiência. Então. Apenas A2 e A4 estão corretas. Questão bem delicada é essa. Já tem umas que são mais fáceis. Olha só. Só que são mais fáceis, mas tem a pegadinha da banca. Eu vou explicar essa daqui, tem uma pegadinha muito legal. Olha lá. Nos termos da Lei 3.146, de 6 de julho de 2015, que institui a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, Estatuto da Pessoa com Deficiência, Seção única do atendimento prioritário lá do artigo 9. A pessoa com deficiência tem o direito de receber atendimento prioritário, sobretudo com a finalidade de, aí a banca traz, exceto. Vamos lá. Eu quero atendimento prioritário, só que vai ter um que não, não vai caber atendimento prioritário. É isso que a banca está querendo saber. Veja. agnósticos intervenção precoce. Aí você para e faz, professor. Quer dizer que a pessoa com deficiência não tem direito a uma prioridade com relação ao diagnóstico de sua doença ou a uma intervenção relacionada à sua doença? Será que ela não tem isso? Veja. Quando ela fala diagnóstico e intervenção precoce, não tem nada a ver com prioridade. Olha aí a pegadinha da banca. Não tem nada a ver com prioridade. Isso está relacionado ao processo de habilitação e reabilitação. Porque, por exemplo, eu sou uma pessoa com deficiência. Lembre-se que a gente tem que lembrar que a pessoa com deficiência pode ser uma deficiência não de nascença, pode ser uma deficiência adquirida. Por exemplo, eu tenho uma deficiência adquirida por conta de uma lesão que eu sofri na coluna. Então, eu adquiri uma deficiência. Isso eu tive que passar por um processo de reabilitação. Ou seja, eu tive que me readequar à minha nova realidade. Fazer fisioterapia e tudo mais para tentar ter uma qualidade de vida melhor. Então, veja: essa questão do diagnóstico e intervenção precoce não está relacionado à prioridade do artigo 9. Está relacionado ao à reabilitação e habilitação. Você viu o que a Banca Ideca fez? Ela pegou dois institutos. Que estão presentes no estatuto da pessoa com deficiência e trouxe um de um lugar e jogou em outro. Ela faz muito isso. Por exemplo, é muito comum a banca de decã misturar objetivos e princípios. Aí ela pega assim: são objetivos da lei tal, exceto. Aí ela bota lá vários objetivos e bota um, naquele meio um princípio. Só que o princípio existe, está lá na lei. Pra quê? Qual é a ideia dela? Confundir você. Porque você lembra, você sabe que existe o diagnóstico e intervenção precoce, mas isso não está não tá relacionado a atendimento prioritário, está relacionado à habilitação e reabilitação. Fez sentido? Então, muito cuidado com esse tipo de questão. Muito cuidado. Vamos lá. E o restante, ó. Proteção de socorro em quaisquer circunstância, beleza. Atendimento em todas as instituições de serviço e atendimento ao público, beleza também. Acesso a informações e disponibilização de recursos de comunicação acessível? Beleza, também aqui eu vou ter prioridade. Questão 8. A questão da inclusão é um assunto que entrou em pauta educacional nas políticas públicas desde a Constituição Federal de 1988. A Lei 3.146, de 2015, em seu artigo 27, diz que a educação constitui o direito da pessoa com deficiência, assegurada ao sistema educacional. Olha aqui. Inclusivo e aprendizado, aí de forma a alcançar o máximo desenvolvimento possível de seus talentos e habilidades físicas, sensoriais, intelectuais e sociais, segundo suas características, interesses e necessidades de aprendizagem. Sobre a questão da inclusão, olha, agora a pergunta está aqui: ó, sobre a questão da inclusão da pessoa com deficiência no que se refere à educação. Assinala a alternativa correta, veja aqui é relacionado à educação. A legislação reguarda é o direito à educação para as pessoas com deficiência. Vírgula. Até aqui, tudo ok. Porém, olha só, viu? Apareceu essa conjunção adversativa aqui, já sabe que vai ter alguma coisa errada. Porém, o alcance é para a educação básica. Errado. É para todos os níveis. Todos os níveis. Letra B. A legislação, olha só, restringiu. Não resguarda a avaliação de habilidades físicas, sensoriais, intelectuais e sociais. Quer dizer que eu não vou avaliar a pessoa com deficiência querendo estudar, eu não vou avaliar a sua capacidade intelectual, física e sensorial, não é? Por isso que está errada. Letra C. A educação de qualidade da pessoa com deficiência é dever, olha só, banca restringiu, já sabe que tá, vai, a chance de estar tá errada é grande. Ó. Exclusivo do Estado. Errado. O Estado, a família, a comunidade escolar e a sociedade devem proteger a pessoa com deficiência de toda forma de violência, negligência e discriminação. Aqui ficou show de bola a letra D. A educação é um direito limitado da pessoa com deficiência. Olha só, a educação é um direito limitado. A questão limitou já sabe que vai estar errado. Então, letra D, a correta. Questão 9. De acordo com a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, Estatuto da, da Pessoa com Deficiência, Lei número 3.146, a pessoa que exerce a atividade de alimentação, higiene, locomoção do estudante com deficiência e atua em todas as atividades escolares nas quais se fizer necessária, em todos os níveis e modalidades de ensino, em instituições públicas e privadas, excluído as técnicas ou procedimentos identificados com profissões legalmente estabelecidas, certo? Aí, quem é essa pessoa que vai fazer isso? Quem é essa pessoa que dá esse apoio de locomoção ao estudante? Olha a palavra-chave aqui, ó, estudante. Seria o quê? Profissional de apoio escolar. Por exemplo, como eu falei anteriormente, minha irmã, ela é essa profissional de apoio escolar. Questão 10. Sobre a lei 3.146 de 6 de julho de 2015, que institui a lei brasileira de inclusão da pessoa com deficiência, é correto afirmar. Vamos lá. Letra A. A pessoa com deficiência, olha o não, não está obrigada à fruição dos benefícios decorrentes da ação afirmativa. Até aqui, ok. Só não entendi, não. não Consegui entender, não. Olha, veja só. o que Essa letra A, até onde eu cortei, ela tá certa porque é o seguinte. A pessoa com deficiência, ela não é obrigada a utilizar ação afirmativa. Por exemplo, eu sou considerado uma pessoa com deficiência. Depois que eu tive a lesão, eu sou considerado a pessoa com deficiência. Só que eu não utilizo. Vou dar um exemplo: caixa rápida de supermercado. Perdão, caixa é, prioridade do supermercado. Eu não utilizo. O que eu faço? O que eu utilizo é o estacionamento. O estacionamento eu tenho. Eu tenho, a, eu tenho aquela autorização para estacionar. Veja, eu já utilizo o estacionamento. Mas eu sou obrigado a utilizar estacionamento? Não, eu não sou. Entendeu? Fez sentido agora? Então, veja. Aí, a pessoa com deficiência não está obrigada à fruição de benefício de decorrente da de ação afirmativa. Aí ela, tudo bem. Aí, exceto em situação de risco de vida. Não. É em qualquer, em qualquer situação, eu não sou obrigado a utilizar. A pessoa com deficiência está obrigada à fruição. Errado. A pessoa com deficiência não está obrigada à fruição do de benefício de decorrente. Da ação afirmativa, exceto por autorização do familiar. Já ficou também errado porque trouxe essa exceção. Letra D. Olha, a pessoa com deficiência não está obrigada à fruição de benefícios decorrentes de ação afirmativa. Letra D. Certíssima. Letra D. Certíssima. Letra E. A pessoa com deficiência está obrigada à fruição de benefícios decorrentes da ação afirmativa, compartilhando esse benefício com os familiares. Não. É só relacionado à pessoa com deficiência. Questão 11. De acordo com o Estatuto da Pessoa com Deficiência, marque V ou F. Vamos lá. Para fins de aplicação da Lei 13.146, considera-se barreiras, olha só, considera-se barreiras urbanísticas as existentes em edifícios públicos e privados. Não, barreiras urbanísticas são aquelas que ficam nas vias públicas e também nos espaços públicos, numa praça, né? por exemplo. Eu tenho uma lá para ter acesso a uma, uma praça. Eu tenho que subir uma escadaria. Eu sou cadeirante. Eu vou conseguir subir? Claro que não. Claro que não. Então é para mim, vai ser o que? Uma barreira. Ok? E... Então, por isso que essa daqui tá é falsa. É... Próximo item aqui, certo? Para fins de aplicação da lei 3146, considera-se moradia. Para a vida de independente da pessoa com deficiência, a unidade de oferta de serviço a acolhimento ao sistema de assistência social, SUAS, localizadas em áreas residenciais da comunidade, com estruturas adequadas que possam contar com apoio psicossocial para o entendimento das necessidades da pessoa acolhida, destinadas a jovens e adultos com deficiência, em situação de dependência que não dispõe de condições de autossustentabilidade e com vínculos familiares fragilizados ou... Rompidos. Olha só. Esse texto gigantesco tá tudo correto. O texto, a bronca, é na definição, porque ele diz que moradia é tudo aquilo. É só a moradia? Não. Na realidade, para o Estatuto da Pessoa com deficiência, é o que a gente chama de moradia inclusiva. Se por acaso aqui tivesse moradia e tivesse o termo aqui, ó inclusiva, a questão ficaria correta, mas não é só moradia, por isso que ela ficou falsa a próximo item é aqui para fins de aplicação da lei considere as adaptações razoáveis olha a definição as adaptações, modificações e ajustes necessários e adequados que não acarretem um ônus desproporcional e indevido quando requeridos. Em cada caso, a fim de assegurar que a pessoa com deficiência possa gozar ou exercer em igualdade de condições e oportunidades com as demais pessoas, todos os direitos e liberdades fundamentais. Aqui está totalmente correto que é a definição de adaptações razoáveis. Olha que observação que eu vou trazer para você com relação a essas adaptações razoáveis. Uma das coisas. Que eu tenho que tomar muito cuidado com essas adaptações razoáveis, é que eu não posso obrigar que essa adaptação gere um ônus muito grande para a empresa, para a pessoa. Vou dar um exemplo: vamos imaginar um prédio super antigo. Super, super, super antigo. Não tem nem elevador, só tem escadaria. Eu posso determinar que esse prédio coloque um elevador? Ele já tem uma estrutura. Se eu colocar um elevador, aquilo ali vai comprometer a estrutura. Sem contar que vai ter ali o quê? Um gasto muito grande. Eu não posso fazer isso. Então eu posso fazer uma adequação. Seria o atendimento da pessoa sendo um térreo. Pronto. Seria exatamente isso. É por isso que hoje os prédios novos eles já devem vir com essas adaptações. É tudo relacionado à acessibilidade. Perfeito? É, por exemplo. Vamos imaginar aqui um prédio que, para ter acesso, existe uma escadaria. Vamos lá, cinco degraus, mais ou menos. É um prédio antigo. Eu posso obrigar que esse prédio faça uma rampa? Posso. Isso vai ser uma adaptação o quê? Razoável. Razoável. Beleza? Então vamos lá. Próximo item aqui. Para fim de aplicação da Lei 3.146, considera-se mobiliário urbano. Olha o que, é que ele quer saber. O conjunto de objetos existentes nas vias nos espaços públicos superpostos adicionados a elementos de urbanização ou edificação, de forma que sua modificação e translado não provoque alterações, alterações substanciais nesses elementos, tais como semáforos, postos de sinalização similares, terminais e pontos de acesso coletivos e telecomunicações, pontos de água, lixeira, todos, marquises, bancos, quiosques e qualquer outro de natureza análoga. É, eu já fui em um parque que ele tinha um bebedouro, aí tem um bebedouro um pouco mais alto assim, e tinha um bebedouro mais baixo. Um perto do outro assim. Ó, isso seria um mobiliário urbano, para trazer acessibilidade, por exemplo, para os cadeirantes. Entendeu? Então, por isso, ele está aqui correto. Para fins da aplicação da Lei 3.146, considera se atendente pessoal, olha aqui, definição, a pessoa membro da família ou não, e com ou sem remuneração, cuidado para a banca dizer que é só com remuneração, é, existe, existe é, assiste ou presta cuidados básicos assistenciais à pessoa com deficiência no exercício de suas atividades diárias, excluídas as técnicas e procedimentos identificados com proções legalmente estabelecidas. Olha só, muito cuidado com esse termo aqui. Aqui está correto. Vou explicar agora o porquê. Eu, quando tive a lesão, eu estou tô, tô falando muito sobre isso porque eu posso, eu tenho, eu tenho aqui posição de fala. Quando eu tive a lesão, eu fiquei sem poder andar. Né? Eu fiquei sem poder andar. Então eu precisava de uma pessoa para me auxiliar. Quem fez isso foi a minha namorada e quem fez isso foi o meu sobrinho. Essas duas pessoas eles ficaram me auxiliando. Elas são consideradas o quê? Atendente pessoal. Elas são consideradas atendente pessoal. Veja. Só que eu precisei de fisioterapia domiciliar. Porque, como eu não podia me deslocar ao local, ao local da fisioterapia, o fisioterapeuta vinha até a minha casa e fazia a fisioterapia na minha casa. Esse fisioterapeuta, ele é considerado um atendente pessoal? Para a lei, não é. Muito cuidado com isso. Porque na lei ele traz, ó excluídas as pessoas técnicas, olha aí, onde entra o fisioterapeuta e os procedimentos identificados com profissões legalmente estabelecidas. Fez sentido agora? Ficou claro? Então, por isso que eu tenho, tenho que fazer deixar isso bem claro para você, porque veja que eu venho falando, ó, se vier uma palavra restringindo, ela tem uma grande chance de estar errada. Veja, nesse item existia uma palavra que restringia. Ela excluiu, mas ela continuou como certa. Por isso que eu tive que fazer essa explicação. Atender pessoal é um familiar. Já eu não posso chamar de atender pessoal uma pessoa que veio me auxiliar com relação profissional. Um fisioterapeuta, um médico, um assistente social. Tá tranquilo? Ficou claro? Então, vamos lá. Então aqui eu tenho, só voltar aqui só para ver quais eram. Eu tive as ah, duas primeiras falsas. E três verdadeiras. Duas primeiras falsas e três verdadeiras. Letra C. Questão 12. Joana, secretária de Promoção Social do Estado Alfa, reuniu sua equipe com o objetivo de identificar o impacto. Olha o que ela está querendo buscar: identificar o impacto das atitudes e comportamentos de terceiros que impeçam ou prejudiquem a participação social das pessoas com deficiência. Em igualdade de condições e oportunidades. Então ela quer saber qual é o impacto na Secretaria né, de Promoção Social de pessoas, de atitudes, comportamento de terceiros. Olha as palavras-chave aqui, ó. Atitudes e comportamentos. Sobre a hipótese narrada, a luz do estatuto da pessoa com deficiência assinala a afirmativa correta. Vamos lá, são costumes sociais de viés negativo. Que, embora estranhos à deficiência e é à sua projeção na realidade, exigem medidas na área da educação. Isso aqui não tem nada a ver com isso. Não, tem, não existe essa previsão no estatuto. Isso aqui são barreiras. Veja que o, o preconceito das outras pessoas com relação a uma pessoa com deficiência isso é uma barreira. Que tipo de barreira é essa? Veja, barreira atitudinais. eu, só, eu vou logo dar para a questão. Cadê ela aqui? Ó. Aqui, são barreiras atitudinais, que interagindo com impedimentos ao longo prazo do ser humano podem obstruir a plenitude de sua participação social. Então, aqui a letra B ficou correta. Veja que aqui a questão ela quer analisar que tipo de barreira seria essa. É uma barreira de atitudes, é o preconceito de pessoas com relação a outras pessoas com. É, mobilidade reduzida ou deficiência, beleza? Daqui a pouco nós voltamos para o próximo bloco. Beleza, galera? Aqui ó, do objetivo play, play, play. play. Vamos lá, só ajeitar aqui esse microfone para a gente ir para o próximo bloco. Deixa eu dar uma olhada aqui, tá tudo ok aqui no YouTube. É, deixa eu ver aqui é surdez. Surdez, eu acho que vem é um papo, viu? Um, o fio aqui. Olha só. Surdez, veja, surdez unilateral. Surdez unilateral, sim, não é considerado. A surdez não é considerada. De um ouvido só, não é. Agora, a monocular, sim. A monocular, sim. Beleza? A monocular, sim. Beleza. Deixa eu só organizar aqui rapidão para a gente ir para o nosso último bloco. esse esse último bloco vai ser um pouquinho maior, certo? Eu ainda tenho aqui mais algumas questões, aí vai ser um pouquinho maior. Vai dar ali uns 25 minutos mais ou menos. Só deixar amarrado aqui. Bem, ó, os, o, o Samuel está perguntando aqui quais são os pontos, os tópicos mais importantes. Veja, é, os tópicos mais importantes são é definições, está ali no começo, atendimento prioritário, certo? Atendimento prioritário. Os dois principais são esses: atendimento prioritário e também a, a parte de conceituação. Eu peço que você tome bastante cuidado com algumas reservas de acessibilidade. Com relação à acessibilidade. Existem alguns pontos com relação à acessibilidade. Certo? Então, também, isso é bastante cobrado. certo Vamos ver aqui no objetivo. Questões relacionadas a barreiras na lei de PCD. É quase certo cair. Né? Exatamente. Existe aí, Fábio, existe uma chance muito grande de ser cobrado isso. Existe uma grande chance de ser... De ser cobrado isso. Beleza? Então vamos lá. Vamos fazer aqui o nosso último bloco, depois eu retorno e a gente faz aqui as considerações finais. Muito bom, concurseiro. Vamos lá. Vamos continuar aqui. Resolução de questões. Estatuto da pessoa com deficiência. A idecã não será um problema na vida, na sua vida. Olha só. considera essa pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de longo prazo. De natureza física, mental, intelectual, sensorial, o qual, em interação com uma ou mais barreiras, pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade. Aqui está lá no artigo 2, Definição de Pessoa com Deficiência. Com base no conceito de pessoa com deficiência referida acima, leia as práticas descritas a seguir: Providenciar rampas, banheiros adaptados plataformas elevatórias piso tátil certo piso tátil só é você lembrar enfrentar alguns preços você já viu que tem como se fosse uns um um tijolinho que ele tem um, umas, umas bolinhas pronto ali é piso tátil para que a pessoa com deficiência visual com a bengala consiga identificar ali passando naquele alto relevo certo piso tátil e entre outros veja que isso aqui é estrutural né aqui tem a ver com estrutura Aí, dois, implantar processo de diversificação curricular, flexibilização do tempo e forma de conceber a aprendizagem e avaliação. Aqui eu tenho duas atitudes, que elas são consideradas, olha aí, arquitetônica, né, que é as barreiras, né, ali são as rampas, e a metodológica. Então, aqui eu tenho a letra B. É uma questão do nível bem alto, porque ela vai ali querer que o aluno procure e encontre as definições. Olha aí, questão 14. A lei seis define barreiras urbanísticas. São barreiras urbanísticas as existentes nos sistemas e meios de transporte. Não, errado. As existentes em edifícios públicos e privados. Também não. As existentes em vias, OK, espaços públicos, privados, Abertos ao público ou de uso coletivo. Então, aqui eu tenho essa ideia aqui na letra C. Professor, não entendi. As, as existentes, a, a, a lei fala as existentes nas vias e espaços públicos e privados. Aí, privados abertos ao público ou de uso coletivo. São quatro situações. Espaços públicos é a primeira. Privado, a segunda. Aí, priva, aí, só que esse privado é aquele aberto ao público aí, ou de uso coletivo. Ou seja, privado que seja aberto ao público ou privado que seja de uso coletivo. Por exemplo, tem, tem uma empresa, uma empresa privada, por exemplo, uma loja. Você tem que ter, a, vai existir barreiras que impeçam que você acesse essa loja, certo? Aí, questão 15. A Lei 3.146 aponta que a avaliação da deficiência, quando necessária, será biopsicossocial, né? Biológico, psicológico e social. Realizada por uma equipe multiprofissional, multiprofissional e interdisciplinar. Considerará os impedimentos. Olha que questão pau! Ele quer que você considere quais são os impedimentos para que eu possa fazer a avaliação psicossocial. Os impedimentos são de fatores psicológicos e pessoais. Veja, aqui existe, existe na lei, mas não é um impedimento. Não é um impedimento. Aqui. Aí, os fatores socioambientais existe na lei, mas não é um impedimento. Aí, nos desempenhos da atividade também não é um impedimento. Agora aqui, ó. impedimento nas funções e nas estruturas do corpo. Isso é cara de questão da banca e decano. Vou mostrar para você, ó. O artigo 2 traz a, defici a, a definição de pessoa com deficiência. Aí aqui no parágrafo 1, ele traz assim: ó. A avaliação da deficiência, quando necessária, será biopsicossocial, realizada por uma equipe multiprofissional e interdisciplinar. E eu vou ter que considerar o quê? Olha só, os impedimentos, foi o que a banca cobrou, nas funções. E nas estruturas do corpo. Certo? A banca tentou induzir você como se estivesse colocando a palavra impedimento antes daqui, ó. Fez sentido agora? Olha que questão pau para a banca cobrar. Derruba qualquer um. Derruba qualquer um. Né? Vamos lá. Questão 16. De acordo com a lei brasileira de inclusão da pessoa com deficiência. Estatuto da Pessoa com Deficiência, Lei 3.146. analisa as afirmativas abaixo e dê valores verdadeiro e falso. É dever de todos comunicar à autoridade competente qualquer forma de ameaça ou violação aos direitos da pessoa com deficiência. Bem tranquilo, sem muita dificuldade. Verdadeiro. Se no exercício de suas funções, os juízes e os tribunais tiverem conhecimento de fatos que caracteriza as violações previstas no Estatuto da Pessoa com Deficiência, deve remeter as peças ao Ministério Público para providências cabíveis. Exatamente. Exatamente. E está tudo de boa. Aí, esse próximo item aqui. Ó. A pessoa com deficiência deve fruir dos benefícios decorrentes da ação afirmativa. Ela não é obrigada. Por isso que aqui ela é falsa. Então, eu tenho aqui a letra D. Verdadeiro, verdadeiro e falso. Questão 17. Segundo o estatuto da pessoa com deficiência, é a obrigação expressa das empresas privadas. Olha que questão maldosa. Ele está dizendo assim: Olha, aluno, segundo o estatuto da pessoa com deficiência, existe uma obrigação que está prevista na lei relacionada às empresas privadas. Qual é ela? Olha que questão pau, certo? Aí, garantia a disponibilização de conteúdos e artigos científicos em formato acessível, inclusive em libras, não. Não existe essa obrigação. Não existe essa obrigação. Na lei não, não existe. Por isso que está errado. Aí, fomentar a pesquisa e a inovação voltados à melhoria da qualidade de vida e ao trabalho de pessoas deficientes deficiência na inclusão social. Não é uma obrigação. A empresa pode fazer isso, mas não é uma obrigação. Olha a letra C. Garantir a acessibilidade de sítios da internet por elas mantidos sempre que tiverem sede ou representação comercial no país. Aqui a letra C correta. Vamos lá. A Idecan. A Idecan é uma empresa privada. Ela tem lá no seu site o botão de acessibilidade. Isso é o que? Obrigatório. É a única obrigatoriedade com relação às empresas privadas previsto no Estatuto da Pessoa com Deficiência. É uma questão maldosa, é uma questão pau, porque é a única obrigação das empresas privadas. Todas as outras alternativas é de maneira facultativa. Fez sentido? Olha aí. ó. Questão 63. É obrigatória a acessibilidade nos sites de internet mantidos por empresas com sede ou representação comercial no país ou por órgão do governo... Para uso de pessoas com deficiência, garantido o acesso às informações disponíveis, conforme melhores práticas e diretrizes de acessibilidade adotadas internacionalmente. Olha aí. Os sítios devem conter, olha aqui, ó, o símbolo de acessibilidade em destaque. Normalmente fica ali nos cantinhos, né? Normalmente fica no um canto ou no outro aqui. Fica duas mãozinhas aqui. Para que você clique e tenha essa acessibilidade. Aqui eu tenho os telecentros comunitários, que hoje em dia não tem mais. E receberem recursos públicos federais para o seu custeio de instalação e também nas lan houses. Atualmente não existe mais a lan house. Eu usei muito lan house, né? Não tinha, não tinha uma época que foi, quando a internet começou a ser difundida. Né? Antes era internet discada, né? Você tinha que comprar um provedor para usar a internet discada. Hoje você pega o celular, você tem internet em qualquer lugar do mundo. Né? Eu já fui muito para Lan House, bota aí uma hora de internet. Seria mais ou menos essa ideia. Vocês mais jovens não sabem o que é isso, não. Vamos lá. Questão 18. Conceito de deficiência hoje vigente no Estatuto da Pessoa com Deficiência corresponde. Vamos lá. Eu quero saber qual o conceito de deficiência hoje previsto na lei de, é, da pessoa com deficiência. A limitação de natureza funcional. Será que só seria limitação de natureza funcional? Decorrente de alteração fisiológica? Não, de jeito nenhum. Aí, e para o seu portador restringe suas oportunidades. Integração ajustada e plena que favorece a inclusão, a exclusão social. Veja, é uma linguagem bonita de se ler, mas não é a definição de pessoa com deficiência. Vamos lá. Pessoa com deficiência é considerado um conjunto de restrições biopsíquicas que afeta a plena integração do indivíduo na sociedade, tornando portador de necessidades especiais, cujo atendimento é dever do Estado, da sociedade, da família. Veja, é um texto bonito de se ler, mas não é o conceito de pessoa com deficiência. A incapacidade para o trabalho e para a vida independente determinada por limitações físicas, e sociais, sensoriais, mentais, média e longa duração. Mesma coisa, é um texto bonito, mas não é a definição de pessoa com deficiência tá vendo que é uma questão de, da FCC, mas é uma questão totalmente possível de ser cobrado pela banca de ela trazer um texto totalmente bonitinho, totalmente plausível, aceitável, mas não tem nada a ver com o que ela tá pedindo veja que a banca tá pedindo ali o conceito de pessoa com deficiência vamos lá a perda ou a normalidade de uma estrutura funcional psicológica não não é um conceito agora veja agora a letra E. Há um impedimento de longo prazo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual a interação com uma ou mais barreiras pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, em igualdade de condições com as demais pessoas. Está vendo? Aqui ficou bem amarradinho. Questão muito capciosa, essa. Questão 19. A Lei 3.146, de 6 de julho de 2015, institui a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. O Estatuto da Pessoa com Deficiência é correto afirmar que a deficiência afeta a plena capacidade civil da pessoa. Não, a deficiência não afeta a plena capacidade civil da pessoa. Terminou já começando errado aí. Não podendo exercer o direito de decidir sobre o número de filhos. Olha só, hoje posso fazer isso. Por isso que essa questão. Tá errada, letra B. A pessoa com deficiência não tem o direito de receber atendimento prioritário. Olha só, a pessoa com deficiência não tem. Então já vou marcar aqui como errado. Letra C. A pessoa com deficiência poderá ser obrigada a submeter à intervenção clínica, cirúrgica ou a tratamento ou institucionalização forçada. Não, ela não pode. Ela não pode ser obrigada à intervenção clínica, institucionalização forçada. A pessoa com deficiência internada em observação, é assegurado o direito ao acompanhante e ao atendimento ou atendimento pessoal em período noturno, devendo o órgão ou instituição de saúde propiciar condições adequadas para tal acompanhante. Não é só no período noturno, é período noturno e diurno. E os serviços do SUS e do SUAS deverão promover ações para garantir à pessoa com deficiência e à sua família a aquisição de informações, orientações e forma de acesso de políticas públicas disponíveis. Então, a letra E ficou como a correta. Questão 20. A Lei Brasileira de Inclusão da pessoa com deficiência dispõe que é assegurada a atenção integral à saúde da pessoa com deficiência em todos os níveis de complexidade, por intermédio do SUS, garantido acesso universal e igualitário. De acordo com o Estatuto da Pessoa com Deficiência, as ações e os serviços de saúde pública Destinadas à pessoa com deficiência, deve assegurar diversas providências, exceto: cuidado. Quando a banca trouxer a exceção, veja o que ela está pedindo. Ó. Ela está tudo relacionado aqui à questão de saúde pública, né, atendimento de saúde pública. Só que ela trouxe uma exceção: atendimento domiciliar e multidisciplinar, tratamento ambulatorial e internação. Perfeito, certíssimo. Atendimento psicológico, certo, até aqui tudo bem. Olha, agora não está errado, exceto para os seus familiares e atendentes pessoais. Não, meus familiares precisam também de atendimento psicológico, sem problema nenhum, até para lidar com a pessoa com deficiência. Aí, respeito à especificidade, à identidade de gênero e à orientação sexual da pessoa com deficiência, perfeito também. Atenção sexual reprodutiva, incluindo o direito à fertilização assistida, também é um direito à saúde diagnóstico e intervenções precoces realizado por equipe multidisciplinar. Então aqui ficou como correto que é tudo relacionado à saúde pública. Veja que naquela questão sobre prioridade, a banca misturou a prioridade com relação ao atendimento de ações e serviços de saúde pública. Aqui ela fez o contrário, né? Questão 21. Olha aí. Para quem Diz assim, ah, a banca, as, as bancas cobram prazo, ah, as bancas cobram prazo de pena. A banca Decan cobra prazo de pena, viu? Então, olha só, aquele que não prover as necessidades básicas da pessoa com deficiência, quando assim obrigado por lei ou mandato, estará sujeito à pena de, olha só, e aí, de reclusão e multa, olha só. Detenção e multa, se tiver sofrido dano, detenção, ainda que tenha seu sofrido dano, desde que seja reincidente, seja réu primário. Deixa eu dizer uma coisa para você. Todos os crimes previstos, são poucos, previstos no estatuto, são punidos com reclusão. Para gravar isso. Jogou detenção, já sabe que vai ficar errado. Questão 22. Constitui modo de inclusão. No trabalho da pessoa com impedimento de longo prazo de natureza física em igualdade de oportunidade com as demais pessoas a colocação vamos lá olha que questão maldosa veja que a questão ela está perguntando a você com relação à inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho você tem que entender que essa inclusão ela tem que ser igualitária mas entenda, o mercado de trabalho, ele é o quê? Competitivo. Ele é competitivo. Entendeu? Ele é competitivo. Eu tenho que incluir a pessoa com deficiência no mercado de trabalho, mas ela tem que entender que ali ela está vivendo uma competição. Só que é uma competição com igualdade entre o jogo da regra. né Eu tenho ali as regras do jogo. Fez sentido? Então, por isso que aqui, ó constitui modo de inclusão no trabalho, da pessoa com impedimento de longo prazo de natureza física, em igualdade de oportunidades com as demais pessoas, a colocação o quê? Competitiva. Eu achei muito difícil essa questão aí, porque o aluno tinha que ter conhecimento desse artigo 37 aqui, ó. Constitui um modo de inclusão da pessoa com deficiência no trabalho a colocação. Olha aqui, competitiva. Certo? Competitiva. Aí. Parágrafo único. A colocação competitiva da pessoa com deficiência pode ocorrer por meio do trabalho com apoio. Observar as seguintes diretrizes. Ó. Prioridade no atendimento à pessoa com deficiência com maior dificuldade de inserção no campo de trabalho. Provisão de suportes individualizados que atendam à necessidade específica da pessoa com deficiência, inclusive a disponibilização de recursos e tecnologias assistivas e agente facilitador ou de apoio no mercado no ambiente de trabalho. E três, respeito ao perfil vocacional e interesse da pessoa com deficiência apoiada. Eu, na minha opinião, é uma questão do nível bem alto. Eu acredito que a IDECAN não vai chegar a esse ponto. Mas eu, eu gosto de preparar o meu aluno para o pior cenário. Certo? O pior cenário. Questão 23. O estatuto da pessoa com deficiência estabelece a necessidade da fabricação de produtos, equipamentos e dispositivos que promovam de modo funcional a participação da pessoa com deficiência e com mobilidade reduzida à vida social com autonomia, independência, qualidade e inclusão. O que seria isso? Uma fabricação de produtos ou equipamentos ou dispositivos que melhora a qualidade de vida da pessoa com deficiência. Como é que se chama isso? Projeto acessível? Não. Desenho universal. Aí ah, essa é a grande questão. Não é o desenho universal. São produtos. Então é uma tecnologia assistiva. Aqui seria o correto. Professor, uma tecnologia assistiva. Uma prótese, uma órtese, um aparelho auditivo. Tudo isso é o que a gente chama de tecnologia assistiva. Certo? Questão 24. Para fim de aplicação da Lei 3146, que institui a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, Estatuto da Pessoa com Deficiência, considera-se o quê? Desenho universal. Vamos lá. Antes da gente responder, eu vou falar mais ou menos o que seria o desenho universal. Desenho universal é quando eu tenho algo, uma estrutura, que pode ser um objeto, pode ser uma... uma, uma... Uma, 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 um projeto arquitetônico onde a pessoa com deficiência e uma pessoa com não, não com deficiência, sem deficiência pode utilizar sem a necessidade de adaptação. Eu não consegui entender, não. Vamos lá. Tem alguns telefones públicos que é uma coisa que já caiu em desuso e eles têm a mesma altura. Mesma altura. Ou seja... Pelo fato de ele ter a mesma altura, em tese era para dificultar um cadeirante de ter acesso a ele. Mas ele é feito de uma maneira tão universal que qualquer pessoa pode utilizar. Uma pessoa alta, uma pessoa baixa, um cadeirante. Por isso que é chamado de desenho universal. Por exemplo, tem alguns prédios públicos que não tem escada para você entrar nele. E já é uma rampa. Pergunta você, essa rampa ela é um desenho universal. Porque um cadeirante pode subir, uma pessoa sem deficiência pode subir, uma pessoa alta, uma pessoa baixa, não importa. É um desenho que eu posso, é, um, é algo que eu posso utilizar sem a necessidade de adaptação. Tem sentido? Então, aqui é uma questão de definição. Aí qual é a definição que eu tenho? Ó? Concepção de produtos, ambientes, programas, serviços a serem utilizados por todas as pessoas. Está vendo aqui? Sem a necessidade de adaptação ou de projeto específico. Então, letra E, a correta. E a nossa derradeira. A Constituição Federal garantiu à pessoa com deficiência, além dos direitos expressos a todo e qualquer cidadão, uma gama de direitos específicos, regulamentados tanto no âmbito federal como estadual. Então, ele está pedindo para que você marque como verdadeiro e marque como falso. Pessoa com deficiência tem direito à educação. A educação do aluno com deficiência deverá iniciar-se na educação infantil. Certo. A partir de um ano. Errado. É a partir do zero ano. É. É a partir do zero ano. Por isso que essa daqui já é a falsa. Próximo. O, os, os casos de suspeita ou confirmação de violência praticada contra a pessoa com deficiência serão objeto de notificação compulsória. Certo. Pelos serviços de saúde públicos ou privados. Na autoridade policial, Ministério Público, além dos conselhos de direitos da pessoa com deficiência, aqui eu tenho correta: as pessoas com deficiência têm o direito à igualdade de oportunidade com as demais pessoas, as condições justas e favoráveis de trabalho, incluindo igual remuneração ao trabalho de igual valor. Perfeito também. O Poder público deverá adotar cláusulas de impedimento à participação de editoras nos editais de compra de livros, inclusive. Para o abastecimento ou a utilização de bibliotecas em todos os seus níveis e modalidades de educação de bibliotecas públicas, quando não oferta sua produção também em formatos acessíveis, cujos arquivos possam ser reconhecidos e acessados por softwares ou outras tecnologias assistivas. Aqui também, verdadeiro. Veja, essa última é mais ou menos assim. O poder público ele vai incentivar que empresas, editoras, elas criem livros elas criem livros de maneira que seja mais acessível e se não for possível que seria ali em Braille né se não fosse possível entregar alguma tecnologia onde eu pudesse uma pessoa com deficiência visual pudesse ler aquele livro é muito comum se você está vendo isso as editoras disponibilizarem o livro físico e disponibilizar o livro digital não sei se você já deve ter percebido isso no livro digital, no livro digital, tem como eu colocar um programa nele. Quando eu abrir nesse programa, esse programa falar tudo que está escrito ali no livro. Entendeu? Então seria mais ou menos o que esse último item considerado verdadeiro está querendo se referir. Então, só para dar aqui a recapitulada, eu tenho a, a primeira foi falsa e três verdadeiras. Então a primeira foi falsa e três verdadeiras. Letra B. Beleza? Então, assim, eu trouxe ali os principais tópicos, né? Que a Banca decamp pode cobrar no seu concurso. Então, continue estudando, continue firme na sua preparação que a aprovação vem. Então, minha honrosa continência a você e até a próxima. Tamo junto. Beleza, galera? Vamos lá. Olha só. Só para dar uma olhada aqui, ó, no chat não tem nenhuma pergunta. Eu tô aqui acompanhando pelo chat também, viu, pessoal? Se Quiser fazer alguma pergunta aqui no chat, eu tô pelo chat e eu tô aqui também pela YouTube. Eu tô aqui no canal não listado. Olha aí. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta. Se a gente cerrar aqui, deixa eu voltar um pouquinho. Valeu, J Martins. Eu sou portador. ah, aqui a pergunta foi a mesma. Pronto. E ontem tinha House... Até. Eita, desde eu, eu, rapaz, eu não vejo mais um lan house em canto nenhum. Não vejo mais em canto nenhum lan house. Beleza. Então, alguma pergunta? tá tranquilo? Eu, até agora, ninguém colocou nenhuma. Deixa eu dar só mais uma olhada ali na, no chat, para ver se alguém deixou. Tem aqui. Ó. É, quem, são, é, quem são considerados para mobilidade reduzida? Cara, mobilidade... Pronto. Eu sou uma pessoa que eu tenho mobilidade reduzida. Né? Eu, hoje, eu tenho mobilidade reduzida. Isso é só para para orientar você para explicar, veja, o que você é, imagina só, eu, eu consigo andar, né? Eu passei um tempo de cadeira de roda, eu passei um bom tempo de cadeira de roda, hoje eu consigo andar, eu andei muito tempo com muleta, depois que eu saí da cadeira de roda, fui é com muleta, eu consigo andar, só que eu tenho certas dificuldades, por exemplo, eu não posso caminhar muito tempo, então eu tenho, isso seria uma mobilidade reduzida. Eu não posso correr mais, eu não consigo mais correr. Então, eu tenho uma mobilidade reduzida. Né? Eu tenho, por exemplo, eu não consigo fazer a flexão plantar. Então, consequentemente, eu não posso pular. Então, eu também, aí nesse contexto, eu tenho a mobilidade reduzida. Né? Eu tenho a mobilidade reduzida. Então, mobilidade reduzida seria exatamente isso: é uma capacidade física reduzida. Certo? tem pessoas que têm a capacidade física geral tá lá por exemplo uma pessoa em coma é a capacidade física topada beleza Rian de boa vamos embora então amanhã pessoal lembrando que amanhã temos o um encontro amanhã vamos tratar de um tópico que o edital trouxe chamado ali de garantias pré-processuais e processuais é, vocês devem ter visto ali uma garantia então eu trouxe ali um, um, um leque de informações, né? Eu precisei trazer informações da Constituição Federal, precisei trazer informações de, da DUDE, do Pacto de San José da Costa Rica, do Código de Processo Penal. Tem ali. To, todas essas, essas leis, vamos chamar assim, têm garantias processuais e pré-processuais. Então, eu aguardo todos vocês amanhã, duas horas da tarde, no canal do Objetivo Concurso. Beleza? Então... Boa noite a todos. Obrigado aí, Cleiton, pelo apoio mais uma vez. Boa noite a todos vocês e minha honrosa continência. E até a próxima. Tamo junto. Valeu.